Estamos vivendo uma hora americana. Sejam bem-vindos ao podcast Hora Americana. Aqui traremos especialistas para conversar sobre diversos temas da história das Américas. Meu nome é Caio Pedrosa e estão comigo aqui os meus companheiros de sempre, Luiz Calil, Rodolfo Gautier e Valdir Santos. No episódio de hoje iremos falar sobre a Operação Condor. E para isso convidamos a professora Mariana Joffili, da Universidade Estadual de Santa Catarina. Eram duas crianças, uma de 4 anos e outra de 1 ano e meio. Victoria e Anatoly ouviram os tiros da polícia argentina que executaram seus pais, um casal de militantes uruguaios de esquerda que tinham se refugiado em uma casa no subúrbio de Buenos Aires. Prisioneiras, as crianças foram deportadas secretamente ao Chile no final do ano de 1976. Os militares uruguaios acreditavam que, dessa forma, apagariam as pistas de que se tratavam dos filhos do casal de desaparecidos políticos Mário Julien e Victoria Grissonas. Abandonadas em uma praça na cidade de Valparaíso, as duas crianças acabaram adotadas por um casal local. Quem conta o capítulo seguinte dessa história é Luiz Eduardo Greenhalg, um dos responsáveis pelo Boletim Clamor, que, com o apoio da Igreja Católica, difundia informações sobre desaparecidos políticos na América Latina no final dos anos 70. Nós recebemos um belo dia uma carta de uma senhora do Uruguai, Angélica. E essa senhora dizia: minha filha casou com um rapaz, saíram daqui, foram para a Argentina, eu tenho 2 netos e tal. A informação que eu tenho é que eles foram mortos, mas eu não tenho notícia da morte dos meus netos. Faz 3 anos que você foi buscando e o único que me queda. E os pais dele? Não sei nada disso. Espero que todos me ajudem a encontrá-la. Nós publicamos as fotos dos meninos, dizendo: olha, esses meninos estão desaparecidos, assim, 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 se alguém souber, pera. Mandamos. 2 meses depois, volta para a Cúria Metropolitana de São Paulo uma carta de uma assistente social. Disse: olha, eu li o Boletim Clamor e aquelas duas crianças que vocês publicaram, eu tenho a impressão de ter visto essas crianças na cidade de Valparaíso. Finalmente identificadas, as duas crianças puderam conhecer sua história e a de seus pais biológicos, vítimas de crimes cometidos pelo Estado uruguaio em aliança com militares argentinos e chilenos. Esse caso dramático ilustra muito bem como funcionava e em que contexto se desenrolou a chamada Operação Condor, ou Condor em espanhol. Nas décadas de 1960 e 1970, a América Latina viveu sucessivos golpes de Estado liderados por militares anticomunistas apoiados pelos Estados Unidos. O argumento estadunidense era de que a força era necessária para evitar a difusão do comunismo e a construção de novos regimes subversivos filiados à União Soviética, como acontecera na ilha de Cuba. Alinhadas do ponto de vista ideológico, as ditaduras militares dos países da América do Sul passaram a trocar informações secretas sobre militantes políticos de esquerda que tinham emigrado e atuavam na região. Participaram inicialmente Chile, Brasil, Argentina, Uruguai, Bolívia e Paraguai. Em pouco tempo, a troca de informações evoluiu para treinamentos e operações conjuntas, como a que foi citada no início deste programa.
chamada hoje informalmente de Interpol da Subversão ou de Mercosul do Terror, a intensa colaboração secreta entre as ditaduras sul-americanas para a prática de crimes de terrorismo de Estado foi, por muito tempo, negada. As evidências, porém, eram muitas. Este é o relato de Fernando Gabeira, que estava no Chile em 1973, quando o general Augusto Pinochet deu um golpe de Estado que culminou na morte do então presidente eleito, o socialista Salvador Allende. Eu estava no Chile como asilado durante o golpe militar. Então, quando houve o golpe militar, nós fomos para a Embaixada da Argentina nos refugiar. Alguns foram presos. E esses presos que estavam no Estádio Nacional vinham notícias por diversas fontes, né, de que eles estavam sendo torturados por oficiais brasileiros, que a polícia brasileira estava no Estádio Nacional ajudando a polícia chilena. Né, eles estavam procurando brasileiros, porque havia muitos brasileiros exilados, estavam ajudando os chilenos, porque já havia experiência de montagem de operações de repressão aqui no Brasil. E estabelecendo já os primeiros contatos em torno de troca de informações, que mais tarde se materializam, né, num sistema mais frequente, na Operação Condor. Como mostra esse trecho, a colaboração extraoficial entre militares da região já ocorria bem antes do ano de 1975. Quando foi oficializada a Operação Condor, em reunião realizada em Santiago. O nome Condor foi uma sugestão da delegação uruguaia, em homenagem à ave que é o símbolo nacional do país anfitrião daquela reunião de fundação, ou seja, o Chile. Nos anos seguintes, foram planejados e executados sequestros, torturas, execuções e desaparecimentos de opositores dentro e fora dos territórios dos países membros, incluindo ações na Europa e Estados Unidos. A operação mais ousada foi, provavelmente, o atentado à bomba que matou Orlando Letelier, ex-ministro do governo Salvador Allende. O ato terrorista, que alguns documentos recentes mostram ter sido ordenado diretamente por Pinochet, ocorreu em plena luz do dia no coração da cidade de Washington, capital dos Estados Unidos. Washington, urgente. Agência Reuters. El ex-canciller y ex-ministro de defensa chileno Orlando Letelier murió, víctima de un atentado contra su automóvil. Em 2016, um estudo publicado pela Unesco contabilizou pelo menos 377 vítimas desse sistema secreto de informações e ações repressivas ilegais. Ano após ano, os pesquisadores têm descoberto novos documentos que trazem novos detalhes das ações que, hoje se sabe, tinham pleno conhecimento da CIA, a Agência de Inteligência dos Estados Unidos. No entanto, muitos capítulos dessa história terrível de contínuo desrespeito aos direitos humanos ainda estão para ser escritos. É o que esperam pessoas como Maria Rita Apolinário, irmã do militante brasileiro João Batista Rita, desaparecido na Argentina em 1973. Apesar de tudo, o que dói mais ainda é a gente não ter esse corpo, não tem? O que dói mais ainda é isso. Porque tu não sabe o que aconteceu, tu não sabe onde é que tá, tu não sabe o que se passou, tu não sabe. E o que dói é o descaso. Para compreendermos mais sobre a Operação Condor, temos prazer em receber a professora doutora Mariana Joffli, da Universidade do Estado de Santa Catarina. Antes, porém, vamos com a dica da hora desta semana, que é trazida pela professora doutora Isabel Cristina Leite da Silva, especialista em ditaduras na América Latina. Em 1992, o advogado paraguaio Martim Almada, ele fez uma descoberta que acabou mudando os rumos da história política da América Latina. Ele encontrou quase 4 toneladas de documentos sobre as atividades da Polícia Secreta Paraguaia na ditadura do Alstroessler,
que governou por cerca de 35 anos o Paraguai. Esse conjunto de papéis, esses documentos, ficaram conhecidos como arquivos do terror e denunciaram para o mundo a existência da Operação Condor. Para quem tem mais interesse nesse assunto, eu vou fazer algumas indicações. Primeiro, eu queria indicar o documentário Operação Condor, Verdade Inconclusa. O documentário é de 2016 e é do diretor pernambucano Cleonildo Cruz, que vai, por meio de histórias de vida, narrando como aconteceu essa rede de cooperação desses governos e desse combate à repressão. Esse filme foi o primeiro documentário cuja equipe de produção percorreu todos os países por onde a trama se estendeu. Foi mais de 30 pessoas entrevistadas durante essa investigação e uma pesquisa exaustiva dentro desse arquivo do terror. O resultado ele ficou muito bem, né? Ficou muito interessante e ele dá um panorama muito completo do que aconteceu naqueles anos. Outra indicação é o conjunto de documentários feitos pela ESPN em 2012, conhecido como Futebol nos Tempos do Condor. São 4 episódios que mostram como a chamada Operação Condor, né, acabou atingindo vários setores da atividade da sociedade, inclusive o futebol e as seleções daqueles países. Sobre livros, eu gosto do livro do John Diges, que se chama Os Anos do Condor, Uma Década de Terrorismo Internacional do Cone Sul. O Diges foi correspondente do Washington Post para a América Latina, radicado no Chile. Ele viveu a queda do governo Allende e a instauração da ditadura do Pinochet. E assim que acabou sua missão jornalística, ele passou a investigar e a busca dessa documentação que até então era secreta. Esses documentos eles foram centrais para a elucidação de diversos casos. Esse livro ele recebeu vários prêmios pela cobertura jornalística na América Latina. Por fim, a gente tem também um livro que mistura um pouco ficção e jornalismo e memória, que é a Operação Condor, do Carlos Heitor Coni. A trama do livro é narrada, né, por uma mulher, a Verônica, que seria amante de um repórter, que é um homem que acabou destruindo a sua vida tentando desvendar o mistério das mortes do Juscelino, do João Goulart e do Carlos Lacerda, que ocorreram num curto espaço de tempo, quando os militares ainda estavam no poder e os três políticos ainda podiam aglutinar as forças de oposição. Então, a partir da exumação dos restos mortais do Goulart, o ex-presidente depois com o golpe militar de 64 e da volta dos arquivos desse repórter, a Verônica confronta o seu passado e descobre documentos completamente reveladores sobre o Brasil até antes mesmo da Operação Condor, que já monitorava atividades de brasileiros no exterior, notadamente militantes políticos de oposição considerados suspeitos de conspirar contra a ditadura, né, e com total colaboração do Itamaraty. Você está ouvindo Hora Americana. Bom, então vamos iniciar mais uma entrevista aqui do Hora Americana. Hoje temos o enorme prazer de receber a professora Mariana Joffili, da Universidade do Estado de Santa Catarina, para conversar com a gente sobre a Operação Condor e as relações entre os países latino-americanos durante as ditaduras militares. E o Rodolfo vai começar fazendo a primeira questão. Professora Mariana, seja muito bem-vinda. É um prazer recebê-la em nosso programa. Professora, sempre iniciamos o Hora Americana com uma pergunta mais aberta, ampla, para introduzir o tema. Eu queria pedir para você comentar o que foi exatamente a Operação Condor, o seu alcance e duração, e os seus efeitos como política repressiva, principalmente no Cone Sul. Olá, bom dia, Rodolfo, Caio, Luiz, Valdir, Nelly. Queria agradecer o convite, dizer que eu sou uma grande fã do Hora Americana e por isso é uma alegria estar aqui com vocês hoje. Bom, o que foi a Operação Condor? Ela é nomeada, então, em homenagem a esse pássaro, é um pássaro de grande envergadura, que é característico da região andina, e foi apelidada por diversos autores como uma espécie de Mercosul do terror. Em tese, ela foi fundada em novembro de 1975, na cidade de Santiago do Chile, no evento promovido pelo então coronel Manuel Contreras, que era comandante da Polícia Política Chilena, a Direção de Inteligência Nacional, a DINA, e reuniu representantes de diversos países da região. Na realidade,
dos serviços militares de informações de países como Argentina, Bolívia, o Brasil. E o Brasil, no começo, participa como observador, mas depois de forma efetiva, o Chile, o Paraguai e o Uruguai. E aí depois, em 78, o Peru e o Equador também passam a integrar a operação. O objetivo da Operação Condor era formalizar, coordenar e estender colaborações que já vinham ocorrendo entre esses países há alguns anos. Por isso é difícil realmente identificar qual é o início da operação propriamente dita, pensando nesse conjunto de colaborações, e nós temos aí opiniões diferentes de autores diferentes. Então, por exemplo, a pesquisadora argentina Melissa Slatman explica que desde meados dos anos 60 são registrados alguns casos isolados de sequestros seguidos de assassinato ou de desaparecimentos que já tinham indícios de coordenação repressiva. Já o chileno Carlos Osório, que é pesquisador do Arquivo de Segurança Nacional da Universidade George Washington, ele participou como expert num processo movido pela justiça argentina contra os envolvidos na operação, e ele considerou 1972 como marco de início. E para isso ele apresentou um documento datado de 12 de setembro que celebrava um acordo secreto bilateral de inteligência entre as Forças Armadas do Paraguai e do Exército Argentino. Então, que tipo de colaborações eram essas? Bom, ia desde troca de informações sobre organizações clandestinas de esquerda e militantes políticos, de forma a acompanhar um pouco o itinerário desses militantes quando eles deixavam seu país fugindo às ditaduras e iam se abrigar num país vizinho, até ações conjuntas com ações repressivas, com agentes repressivos de mais de um país, no sequestro e interrogatório de ativistas políticos nos países vizinhos. Havia também atentados que foram organizados contra militantes ou contra políticos e diplomatas em países estrangeiros. E, por fim, essa operação também tinha uma dimensão de ações de contra-informação ou de guerra psicológica, como se dizia na época, acho que hoje nós chamaríamos de fake news, que era a difusão de informações falsas para encobrir ações repressivas dos serviços de inteligência e influenciar a opinião pública. O plano da Operação Condor previa três fases. Então, a primeira seria a constituição de uma central de informações, que era alimentada pelos serviços de informações dos países membros sobre militantes e organizações de esquerda. Uma segunda fase, que eram operações conjuntas das forças repressivas nesses países membros. E uma terceira fase, que seriam operações fora da América Latina e dos países membros, e que ocorreram, por exemplo, nos Estados Unidos, em países da Europa e no México. E aí é importante dizer que a Operação Condor, ela se constituiu como uma espécie de uma diplomacia paralela dos órgãos de inteligência, que contornavam os entraves burocráticos que provavelmente deixariam essas operações extremamente lentas ou, no limite, inviabilizariam essas operações conjuntas. E um último elemento que eu queria trazer aqui para responder essa primeira pergunta, ou esse primeiro conjunto de perguntas, na caracterização da Operação Condor, é que ela partia da avaliação de que estava em curso uma guerra psicopolítica contrária ao que seria, teoricamente, a tradição histórica, filosófica e religiosa da região. Então, essa tradição seria ancorada nos valores capitalistas e cristãos e estaria sendo subvertida. Então, essa guerra, ao mesmo tempo que seria travada por agentes externos, seria também travada principalmente pelos inimigos internos, que correspondiam na realidade aos movimentos populares, insurrecionais, ou às organizações clandestinas de esquerda, que defendiam na época reformas estruturais, no sentido de vencer essas enormes desigualdades econômicas e sociais que nós ainda vivemos, e que lutavam, em alguns casos, inclusive, por uma revolução socialista. Já para os membros da Operação Condor, se tratava de uma guerra subversiva que não respeitava fronteiras nacionais. Então, o documento da primeira reunião formal, inclusive, vai evocar a Conferência Tricontinental, que foi um evento ocorrido em Havana em 1966, reunindo diversas organizações de esquerda e lideranças de esquerda da América Latina,
E um outro elemento que eles vão mencionar é a Junta Coordenadora Revolucionária, que foi criada em 1974 por militantes de organizações da esquerda da Argentina, do Chile, do Uruguai e da Bolívia, é no sentido de reunir esforços numa tentativa de criar uma série de movimentos insurrecionais na região. Então, contra esses esforços transnacionais das esquerdas da região, seria necessário, na visão desses militares latino-americanos, apresentar uma contraofensiva conservadora e repressiva coordenada desses países envolvidos. Mariana, além da vigilância em relação aos atores políticos considerados subversivos, que outros tipos de informação os governos da América do Sul também intercambiavam na Operação Condor? É possível dar exemplos de como as políticas e táticas repressivas elaboradas em um país influenciaram os outros? E havia uma circulação transnacional dos agentes da repressão? Olha, não eram apenas os militantes das organizações clandestinas de esquerda que preocupavam os serviços repressivos dessas ditaduras. Uma categoria bastante importante de vítimas é aquela composta por personalidades políticas de alto nível e, em sua maioria, ligadas aos governos derrubados pelos golpes de Estado, composta por ex-presidentes, diplomatas, lideranças de partido político, deputados e até membros da alta hierarquia das Forças Armadas. Então, são personalidades que possuíam contatos nas altas esferas da política dos países onde eles se exilavam e que desempenharam um papel fundamental de mobilização da opinião pública internacional contra as ditaduras militares, nessa chave de denúncia a violações aos direitos humanos. Inclusive, é interessante porque essas denúncias foram a base do boom dos direitos humanos que os Estados Unidos viveram nos anos 70. Sobre essa questão da influência e da circulação, acho que nós podemos dizer que o Brasil teve um papel bastante importante na região, que, aliás, ainda precisa ser melhor pesquisado. Tem alguns trabalhos, como o da Tânia Harmer, que eu vou aqui traduzir o título para português, O Chile de Allende, a Guerra Fria Interamericana, e outro trabalho também, que é recente, foi publicado aqui no Brasil, do jornalista Roberto Simon, que é intitulado Brasil contra a Democracia, que revela um papel consistente que o Brasil teve no desfecho do golpe militar no Chile. Um relatório da Comissão Nacional da Verdade também aponta um certo protagonismo brasileiro nesse campo das informações. Então, por exemplo, eles citam a ação dos adidos militares, que foi extremamente importante, mas também o oferecimento de cursos para militares de outros países, no Centro de Instruções da Guerra na Selva, que é uma instituição criada em 64, logo antes do golpe, ou então a própria Escola Nacional de Informações, a ESNI, a partir de 1970. Inclusive, consta que o general Manuel Contreras, que é o chefe da DINA chilena, enviava oficiais chilenos para seguir esses cursos aqui no Brasil. E também que logo depois do golpe da Argentina, em 1976, parece que teria vindo uma comitiva de argentinos por uma visita ao destacamento de operações de informações do Rio de Janeiro, o DOICOD do Rio, né? Por outro lado, também se acredita que na Argentina tenham sido oferecidos cursos regulares de informações por meio da Secretaria de Inteligência do Estado, que era a CID, para os países amigos. Inclusive, foi na Argentina que houve o primeiro curso, em 1961, de guerra revolucionária, que era o nome da doutrina francesa de combate à subversão, e que foi ministrado a militares dos países da região, inclusive o Brasil. Essas circulações de agentes repressivos também se faziam, claro, tendo os Estados Unidos como ponto de passagem e de treinamento. Lembrando que o torturador muito conhecido, o francês Paulo Sarrés, foi instrutor nos Estados Unidos e foi instrutor também aqui no Brasil. E há também, aí nesse sentido de pensar a circulação desses agentes, relatos, por exemplo, de uruguaios presos na Argentina, torturados por agentes uruguaios, ou de brasileiros torturados por agentes brasileiros lá no Estádio Nacional do Chile. Então, de fato, essa circulação ocorreu.
Além desse tipo de intercâmbio, sem dúvida que tem a própria experiência regional acumulada, né, em termos disso que vocês falam de influência. Então, por exemplo, a Junta Argentina decidiu que não iria utilizar a estratégia dos fuzilamentos em massa, como aconteceu no Chile, ou do encarceramento prolongado, como aconteceu no Uruguai. Lembrando que ambas as ditaduras começaram em 1973 e que o golpe na Argentina se dá em 1976. E os argentinos optaram, então, por uma estratégia repressiva, que foi a da repressão clandestina, e pela modalidade de desaparecimento das pessoas, para evitar esse efeito que teve na opinião pública, tanto a estratégia do Chile de fuzilamentos quanto a de encarceramentos no Uruguai. Então, eles queriam evitar isso e optaram pela prática de desaparecimento de pessoas. Bom, Mariana, um dos grandes temas a respeito desse período da nossa história, né, é o papel que os Estados Unidos teve na promoção e no amparo aos governos e aos golpes militares, né, na América Latina. E a gente tem visto, até pela própria cobertura da imprensa, né, que nos últimos anos tem aparecido muitos documentos e muitas pesquisas a respeito desses documentos que vão sendo abertos aí pelo Estado americano, né, pelo Estado dos Estados Unidos. E o que esses documentos e essas pesquisas mais recentes têm mostrado de novo, né, sobre esse assunto? Então, o papel dos Estados Unidos realmente ainda não está inteiramente estabelecido e, de fato, há necessidade de fazer mais pesquisa sobre esse tema. O que se sabe até o momento, né? Primeiro que houve participação importante de agências militares estadunidenses na criação de unidades especializadas de contra-insurreição na América Latina, e em especial na oferta de treinamento aos quadros militares, mas também às polícias da região, e a oferta de know-how na criação desses órgãos de inteligência. Sendo que parte dessas unidades especiais compuseram mais tarde justamente o núcleo da Operação Condor. E desses quadros que participaram também da operação. Os Estados Unidos também ofereceram um apoio logístico e tecnológico que era indispensável às operações transnacionais, né? Então, eles concederam acesso ao sistema de comunicações localizado lá na zona do Canal do Panamá e disponibilizou computadores, aparelhos, que eram os que alimentavam a base de dados da Operação Condor, que era chamada Condortel. Sobre esse tema das descobertas recentes, eu vou fazer referência a duas. Uma que saiu numa matéria publicada no El País em 2019, que mostra que, enfim, entre esses documentos secretos desclassificados pelos Estados Unidos, que é uma prática burocrática constante essa do país, de ir liberando, disponibilizando para consulta documentos que antes eram secretos, e que foi recebido pelo ministro da Justiça, Germán Garabano, inclui um relatório de informações de inteligência da CIA, que é de agosto de 1977, e que descreve em detalhe a parte burocrática do Plano Condor. E aí a gente descobre que na operação os delegados dos países membros, né, então Argentina, Uruguai, Chile, Paraguai, Bolívia, eles debatiam e definiam por votavam, né, e definiam por maioria quais seriam as suas vítimas e quais seriam as operações que seriam efetivadas. Então, cada delegado apresentava uma proposta de operação, de ação repressiva, e eles discutiam e depois votavam e definiam, então, quais seriam efetivadas, né? Então, foi uma surpresa isso de ver que uma operação que, na realidade, era um sustentáculo de regimes autoritários funcionava dentro de um esquema horizontal de tomada de decisões. A outra descoberta recente, que é do ano passado e que é muito bombástica e transcende em muito o escopo da Operação Condor, com consequências geopolíticas que ainda não foram devidamente dimensionadas, é o fato de que o sistema de comunicações utilizados pela operação, esse que eu mencionei, que era oferecido pelos Estados Unidos, utilizava equipamentos de criptografia
que eram fabricados por uma companhia suíça, isso se sabia, mas descobriu-se que essa empresa pertencia secretamente à CIA, ou seja, ao Serviço Secreto Estadunidense e a uma agência de inteligência alemã, o que significa que a comunidade de inteligência dos Estados Unidos acompanhava absolutamente tudo que era transmitido entre os países envolvidos. Portanto, durante décadas, essas comunicações diplomáticas e militares de diversos países da América Latina foram monitoradas sistematicamente pela inteligência estadunidense e alemã, incluindo países como México, Argentina, Brasil, Chile, Uruguai, Peru, Colômbia, Venezuela e Nicarágua. E os Estados Unidos teriam, portanto, provavelmente tido conhecimento e tido condições de evitar uma série de atentados organizados pela Operação Condor, incluindo a bomba que assassinou o ex-ministro de Salvador Allende, Orlando Letelier, e a secretária dele, que inclusive era cidadã estadunidense, a Roni Moffitt, no Washington, em 76, e também o atentado um ano antes que vitimou também ex-ministro Bernardo Leighton e a esposa dele, Ana Maria Ovalle, na Itália. Portanto, os Estados Unidos, o fato deles não terem intervindo nessas operações, de certa forma, os torna cúmplices dela. Professora Mariana, estudos recentes que têm buscado compreender a repressão política na América Latina sob a perspectiva de gênero. E aí eu gostaria de te perguntar, assim, quais as principais diferenças entre as violações aos direitos humanos, né, cometidas pelos agentes do Estado contra homens e mulheres nesse período e de que forma isso era pensado? A violência de gênero, na minha interpretação, ela incidiu tanto sobre homens quanto sobre mulheres, né, no âmbito da repressão política. E esse assunto vem despertando bastante interesse da academia, principalmente no que diz respeito às mulheres, né? Mas há pouquíssimos trabalhos sobre os homens, eu acho importante que isso seja considerado também. Então, onde que essa questão de gênero é mais identificada quando se fala de repressão política, né? E tô aqui fazendo menção a violências que incidiram tanto sobre mulheres quanto sobre homens, mas que incidiram de forma desproporcional contra as mulheres. Então, o primeiro ponto seriam os impropérios e xingamentos relativos à condição de gênero, né? Atacando a feminilidade ou a masculinidade. Então, adjetivos como puta, vaca, no caso das mulheres, ou para os homens, viado, frouxo, que então faziam menção a essa característica. Um outro ponto seria a tortura de um membro da família para fazer o outro falar. Então, por exemplo, mulheres foram torturadas para fazer com que os seus companheiros delatassem, às vezes era o contrário, era o companheiro que era torturado para que a mulher falasse, mas do ponto de vista assim, mais específico de gênero, se pode dizer que esse tipo de tortura, principalmente quando diz respeito a tortura de filhos, né, para fazer com que os pais falassem, normalmente foi mais utilizado contra as mulheres, embora haja relatos também de filhos sendo torturados para que os pais, né, no masculino, falassem, denunciassem os seus companheiros. Um outro ponto, claro, é o dos abusos sexuais e violações, né? E aí eu acho importante fazer uma distinção estabelecida pela pesquisadora uruguaia Graciela Saprisa entre violência e abuso. Por quê? Porque você pode falar de violência sexual como os choques que eram dados nos órgãos sexuais, que são partes mais doloridas do corpo, né, e que aconteceu de forma muito indiscriminada, mas o abuso envolveria um prazer sexual do torturador. Então, aí tem uma conotação de gênero mais significativa. No que diz respeito à violência de gênero utilizada apenas contra as mulheres, a gente pode mencionar a questão de situações que aconteceram em que as detidas foram forçadas a manterem relações com os repressores. E um outro caso clássico é o dos partos ocorridos em cativeiro, né, que, enfim, aconteceram em todos os países, mas em particular na Argentina. E de que forma que isso era pensado, né, essa violência de gênero? Então, é importante dizer que no Cone Sul se levou décadas até que essa noção de prática sistemática da violência sexual, e aqui eu estou falando de
em especial dos abusos sexuais, sobretudo contra as mulheres, fosse evidenciada. Por quê? Porque essa violência era considerada assim como secundária em comparação às outras violências, né? Porque ela, assim como a violência doméstica, acaba sendo naturalizada. Tem um livro muito interessante, organizado pelas pesquisadoras do Memória Aberta, que é uma entidade argentina, que chama E Ninguém Queria Saber. E nesse livro as autoras expressam essa tendência por uma fórmula que era muito empregada pelas argentinas que foram presas nos centros clandestinos de detenção, que era, e também me estupraram, como se o estupro, a violação, fosse uma espécie de adendo a outras violências sofridas. E aí demorou muitos anos para que esse aspecto da violência política recebesse uma escuta diferenciada por parte da sociedade. Então, que conseguisse reconhecer as especificidades e a autonomia da violência sexual como um delito particular. Enquanto que a tortura foi investida de um significado político, que, apesar de tudo, dignificava a vítima, o crime sexual confundia um pouco as fronteiras entre o que era público e o privado. Então, do ponto de vista do enquadramento social, mesmo entre os setores progressistas, os abusos sexuais, na maior parte das vezes, acabou sendo tomado subjetivamente, tanto por homens como por mulheres vítimas desse tipo de violência, como um elemento que era privado, né, e não como parte dessa violência de Estado. Então, justamente, um dos grandes problemas do delito sexual é que a suspeita acaba recaindo também sobre a pessoa afetada, é como se a vítima da violência sexual, de alguma forma, fosse corresponsável por ela. Então, quem sofreu violência sexual teve dificuldade de se subtrair a um sentimento de responsabilidade por essa experiência traumática, o que fez com que elas ficassem um tanto isoladas no âmbito do privado e da vergonha. E aí, é muito importante dizer que os avanços conquistados nessas últimas 3 décadas abriram uma oportunidade muito importante de ressignificar o caráter íntimo, privado e pessoal dessa experiência traumática da violência sexual e inscrever essa modalidade de violência numa esfera política e coletiva, o que permitiu uma outra forma de elaboração dessa experiência que politiza o abuso sexual perpetrado pelos órgãos repressivos e nas prisões e fizesse com que esse fosse um tema específico de alguns julgamentos, por exemplo, ocorridos na Argentina contra repressores. Você está ouvindo Hora Americana. Mariana, que forças políticas, nacionais e internacionais, foram importantes para o enfraquecimento da Operação Condor nos anos de 1980? Como ocorreu o desmonte dela e o processo de destruição de documentos? Olha, pouco se sabe sobre esse processo de desmonte da Operação Condor. Antes da descoberta do Arquivo do Terror, em 1992, no Paraguai, pouco se sabia de concreto sobre a operação toda, a não ser por meio de informações coletadas por ex-presos políticos, familiares de mortos e desaparecidos e ativistas de direitos humanos, entre os quais jornalistas e advogados. Eu mencionaria 4 pontos como significativos nesse processo que acabou levando ao final da operação. O primeiro seria o próprio processo paulatino de combate às ditaduras no interior dos países envolvidos, portanto, por movimentos de oposição, que muitas vezes eram bastante tímidos, até em função de estarem submetidos a regimes autoritários e implicarem num grande risco. Um outro fator importante, ao meu ver, foi a eleição do Jimmy Carter nos Estados Unidos, então esse presidente que assume em 1977, com uma agenda de defesa dos direitos humanos e um governo que tomou uma série de medidas importantes, ainda que medidas submetidas e subordinadas à lógica imperial de defesa dos interesses comerciais e financeiros dos Estados Unidos, mas ainda assim teve efeitos significativos do ponto de vista de constranger os países membros da Operação Condor nessas ações repressivas que praticavam. O terceiro ponto, eu diria que é a consequência dos próprios desenvolvimentos da operação,
que foram esses assassinatos cometidos em Washington, do Orlando Letelier e da Rony Moffitt, que eu já mencionei, ou na Itália, enfim, são atentados que tiveram grande repercussão na opinião pública internacional e que acabaram sendo uma espécie de tiro no pé, digamos, da operação, né? Isso significa que a Operação Condor acabou tendo que entrar na mira dos próprios Estados Unidos, e aí é interessante pensar isso do papel dos Estados Unidos, tem várias instâncias, né? O país não é uma coisa completamente homogênea, e mesmo dentro da lógica do poder nos Estados Unidos, a gente tem, por um lado, os serviços de informação que participavam, de alguma forma eram, como eu vou dizer, copartícipes, ou pelo menos aliados dessas operações. E, por outro lado, você tem outras instituições, como a justiça, por exemplo, que vai perseguir um crime cometido em solo estadunidense. E aí eu também gostaria de citar o trabalho intensivo de senadores progressistas, como o deputado, de políticos progressistas, como o deputado Donald Fraser, ou dos senadores Frank Church e o Edward Kennedy, que foram mobilizados por altas autoridades políticas exiladas do Uruguai e do Chile, como eu mencionei, e que pressionaram bastante o governo para que fizessem investigações sobre o envolvimento dos Estados Unidos com as ditaduras no Cone Sul e a repressão política, e em favor da adoção de políticas de pressão contra governos autoritários. E o último fator, e talvez principal para o desmonte da operação, parecem ter sido as próprias disputas internas entre os países membros, que foram frutos das contradições entre, por um lado, a soberania de cada país e, por outro, esse caráter transnacional das ações. Então, não há entre os especialistas, inclusive, um consenso de quando acabou a Operação Condor. Alguns consideram um sequestro em Lima, no Peru, de 4 dirigentes de uma organização de luta armada argentina como... com a colaboração da inteligência militar peruana, que foi em junho de 1980, com uma última atuação conjunta. Outros vão falar em 1981. Então, assim como o início da operação, propriamente dito, eu digo, o início prático, né, não formal, em 75, o final da Operação Condor ainda não é muito bem definido pela historiografia. Mariana, para a gente encerrar a nossa... entrevista, você já comentou um pouco nas respostas anteriores como a questão da documentação ela é muito problemática, porque você tem muita coisa que não foi documentada propositadamente, ser ligado a torturas, execuções, ataques terroristas. Nós temos também muita documentação que ainda permanece classificada, né, censurada, com a circulação restrita. Ao mesmo tempo que, aos poucos, você tem documentos que vão sendo liberados, por exemplo, no caso dos Estados Unidos, que revelam coisas muito interessantes e que até então eram pouco documentadas sobre o Chile, por exemplo. Você poderia falar um pouco sobre esses fundos documentais que ainda estão se tornando disponíveis nos últimos anos para pesquisar esse tema e quais são as possibilidades de abordagem, os caminhos que ainda são pouco desbravados para quem se interessa por pesquisar esse período e principalmente essas questões envolvendo a Operação Condor? Bom, em primeiro lugar, eu diria que o arquivo mais importante até o momento sobre a Operação Condor é esse do Paraguai, o Arquivo do Terror, que foi descoberto em 92 pelo advogado e ex-preso político Martim Almada, com a ajuda de um juiz, José Agustin Fernandes, numa delegacia paraguaia localizada ali nos subúrbios de Assunção, uma cidade chamada Lambaré, e que contém as comunicações de agentes policiais, militares, delatores, civis, desses órgãos repressivos durante esses 35 anos de ditadura do Alfredo Stroessner. Então, esse arquivo ele teve um papel muito importante, inclusive no processo movido contra o ditador chileno Augusto Pinochet, pelo juiz espanhol Baltasar Garzón. Uma outra fonte importante é o Arquivo de Segurança Nacional da Universidade George Washington, nos Estados Unidos. Eles contêm uma farta documentação de agências governamentais estadunidenses que dão acesso a relatórios e análises de agentes dos Estados Unidos sobre a operação. Sobretudo no interior desse arquivo, tem dois conjuntos documentais que são significativos.
Um deles é o intitulado Chile e os Estados Unidos, Política Estadunidense Relativa à Democracia, Ditadura e Direitos Humanos, 1970-1990, que reúne a documentação disponibilizada pela administração Bill Clinton em 99, na sequência da prisão do Augusto Pinochet em Londres em outubro de 98. Então, é interessante porque vocês veem que o Arquivo do Terror do Paraguai serviu como base no processo movido contra o Pinochet, que, por sua vez, criou uma pressão internacional sobre o governo dos Estados Unidos, que franqueou acesso a outros conjuntos documentais. Então, essa coleção relativa ao Chile reúne quase 3 mil documentos, que mistura tanto documentos que vêm dessa documentação aberta pelo governo Bill Clinton, ou seja, disponibilizada pelo Departamento de Estado dos Estados Unidos, mas também uma série de documentos censurados obtidos a partir do Freedom of Information Act, que é a lei de acesso à informação dos Estados Unidos, né? Tem também outros documentos que são coletados de investigações judiciais, decorrentes de processos movidos por familiares de mortos desaparecidos, e outros ainda foram recolhidos em bibliotecas presidenciais, em arquivos de outros governos, como ao próprio Arquivo do Terror. Um outro conjunto documental que está nesse Arquivo de Segurança Nacional nos Estados Unidos é intitulado Argentina, 1975-1980, a elaboração da política de direitos humanos dos Estados Unidos. Essa coleção contém mais de 2 mil documentos também originada em parte por demandas relativas a casos judiciais movidos contra responsáveis pela repressão política na Argentina, e requisições desses grupos de familiares e ativistas de direitos humanos. O governo George Bush, em 2002, então, disponibiliza uma parte dessa documentação que vem principalmente da Embaixada dos Estados Unidos em Buenos Aires e do Departamento de Estado dos Estados Unidos. E aqui eu vou fazer uma propaganda. A boa notícia é que a Universidade do Estado de Santa Catarina adquiriu as bases documentais do Arquivo de Segurança Nacional dos Estados Unidos referente à coleção sobre a América Latina. Então, quem tiver interesse pode ir até o DESC e fazer pesquisa lá sobre essa documentação, que, aliás, além de conter uma documentação incrível, tem uma forma de acesso muito amigável, né? Muito fácil fazer pesquisa nesses conjuntos documentais. Mas esses não são arquivos sobre a Operação Condor, propriamente dita, né? Então, você tem que fazer a pesquisa e ficar garimpando nesses conjuntos documentais. E isso pode ser feito também, aí são outras possibilidades de trabalho, em arquivos repressivos dos países envolvidos. Então, por exemplo, o Henrique Padrós, professor da URGS e pesquisador desse tema, trabalhou bastante com documentação do DOPS do Rio Grande do Sul e conseguiu garimpar bastante material sobre essas ações feitas que transcendiam as fronteiras. Do ponto de vista das tendências, como vocês viram nas respostas, tem muitas coisas ainda a serem descobertas sobre a Operação Condor, né? Para além desses atentados que são mais espetaculares, são mais documentados, ou mesmo de algumas séries de desaparecimentos que ocorreram, a própria forma como funcionavam, né, as dinâmicas, exatamente quem estava envolvido nessa operação, qual que é o nível de participação concreta dos Estados Unidos para além do conhecimento do que estava sendo feito. Enfim, há vários temas aí muito interessantes, né, para trabalhar, e eu convido, então, os pesquisadores, as pesquisadoras a se animarem com esse tema. Mariana, para a gente encerrar, de fato, a nossa conversa, quando que a Operação Condor ela passa a ser uma questão? Quando que ela passa a ser estudada, pesquisada? E como que esses estudos acadêmicos, eles vão ser depois debatidos, vão influenciar as questões da história pública, do debate público nos países sul-americanos? Essa é uma boa pergunta, porque esse é o típico do que acontece com a repressão durante a ditadura. Quer dizer, até as pessoas entenderem o que está acontecendo, principalmente quando parte dessas ações são clandestinas, leva um certo tempo. Por exemplo, na Argentina, levou-se até um certo tempo até se identificar que estavam desaparecendo pessoas, e isso está na origem justamente do movimento das Madres da Plaza de Mayo. No caso da Operação Condor, justamente os primeiros a perceberem que estava acontecendo alguma coisa foram militantes de esquerda dessas organizações clandestinas, que começaram a se dar conta
de que estavam desaparecendo pessoas que estavam exiladas ou refugiadas em países estrangeiros, ou, por exemplo, nessa situação que eu mencionei, de uruguaios sendo interrogados por agentes uruguaios, sendo que eles estavam detidos na Argentina. Então, aí já começa, dentro, no interior desses grupos de esquerda e de militância clandestina, a se identificar que alguma coisa estava acontecendo, ou seja, que havia ações conjuntas sendo preparadas, que estavam acontecendo essas operações. Mas isso fica como uma espécie de um rumor, né? uma suspeita, e que vai crescendo também conforme os familiares de mortos desaparecidos, os militantes dos movimentos de direitos humanos vão reunindo informações sobre as ações repressivas nos diversos países e vão percebendo que tem um aspecto internacional nessas ações repressivas. Então, esse poderia ser considerado um primeiro momento, digamos, de tomada de consciência da existência de uma operação repressiva coordenada entre países da América Latina. Depois, já em 1992, a descoberta desses arquivos do terror no Paraguai vai criar um outro momento extremamente significativo, porque se abre a possibilidade de ter comprovação documental da existência dessa operação, e aí com documentos que não eram especificamente sobre operação, mas que davam conta desses intercâmbios, inclusive de atividades e reuniões e eventos desses grupos de serviços de inteligência dos diversos países agindo em conjunto. Então, a partir da descoberta desses arquivos, começam a haver publicações, principalmente por parte de jornalistas investigativos, que, em geral, nesses temas de história do tempo presente, estão na vanguarda, muitas vezes, nas pesquisas, né? Então, começa a haver um interesse sobre esse tema por parte do jornalismo investigativo, e aí depois isso vai migrar, digamos, para a academia. Também com a chegada desses outros conjuntos documentais, que inclusive é recente, se a gente for pensar em termos históricos, é relativamente recente, principalmente considerando que é muito difícil fazer essas pesquisas, porque de fato você tem que garimpar em documentações que tratam sobre temáticas muito mais abrangentes, os relativos especificamente, exclusivamente à Operação Condor. Do ponto de vista de como isso ecoa no debate público, a Operação Condor fica como esse símbolo de uma integração latino-americana conservadora, do lado do repressivo, que vai nas antípodas do que normalmente os setores progressistas pensam quando falam em integração latino-americana. Normalmente a gente pensa em termos de solidariedade entre os países, de um reconhecimento de uma singularidade do nosso lugar no mundo, por conta de toda uma experiência de colonização, de imperialismo, e de condições, digamos assim, às vezes semelhantes nos nossos processos de formação nacionais, né? E também por uma série de fenômenos históricos, de episódios que nós vemos que tem uma dimensão regional, para além da dimensão nacional, e evidentemente o caso das ditaduras militares é um desses casos, né? Então fica como esse símbolo de uma integração latino-americana de uma forma muito voltada para a violência política, para uma questão desse setor todo de inteligência, de repressão, e que mostra como essas ditaduras militares, elas eram fenômenos que transcendiam esse caráter nacional, ou seja, cada ditadura militar, as ditaduras em cada país tiveram um determinado desenho, digamos assim, que está muito relacionado com os próprios processos nacionais históricos, mas há esse caráter também regional, esse caráter transnacional, essas circulações que a Operação Condor evidencia. E a Operação Condor foi, inclusive, no caso da Argentina, objeto de um processo judicial específico em relação a ela. Então, isso também é importante porque esses processos judiciais, eles também fazem com que haja uma coleta de documentação, de comprovação, que por sua vez vão conformar um acervo de pesquisas para futuros pesquisadores de extrema importância.
Bom, Mariana, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso programa. A gente agradece demais. Acho que vai ajudar muita gente a entender melhor esse momento tão importante da nossa história, né? E quem sabe a gente espera também que ajude a incentivar as pessoas a estudarem mais também esse período e essas questões, que tem muita coisa ainda para ser trabalhada. E muito obrigado pela sua presença aqui no Hora Americana hoje. Olha, sou eu quem agradece e, de fato, acho extremamente importante esse trabalho que o Hora Americana faz, no sentido de que nós tenhamos mais conhecimento sobre a história da América Latina. Eu vejo que os meus alunos sempre estão descobrindo que o Brasil pertence à América Latina, e eu acho que essa é uma descoberta muito enriquecedora e que vocês fazem parte dela. Então, eu que agradeço. Aqui termina o podcast Hora Americana. Este podcast é um projeto de extensão interinstitucional contando com o apoio da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, Universidade Rural do Rio de Janeiro, Instituto Federal de São Paulo e Instituto Federal de Minas Gerais. O Hora Americana tem produção de Luiz Calil, Caio Pedrosa, Valdir Santos Júnior e Rodolfo Santos. Edição de Caio Pedrosa e Naeli Gomes. Divulgação e produção de conteúdos para as redes de Mariana Dami e Paulo Gomes. No episódio de hoje utilizamos áudios de Condor, o filme, de Roberto Mada, lançado em 2007, e também áudios da TV Brasil. Além disso, utilizamos duas músicas. A música Marcha Solene para o Santo Graal, da ópera Parsifal do Wagner, arranjada para piano pelo Liszt, e tocada pelo pianista argentino Daniel Barenboim. Essa música está no disco do Barenboim, On My New Piano, lançado em 2016 pela Deutsche Grammophon. Além disso, a música La Misteriosa, do Luiz Salinas, que está no disco Música Argentina 2, lançado pelo selo DBN em 2002. O Hora Americana pode ser escutado nas principais plataformas de podcast e também na rádio e TV Unicamp. Daqui a 2 semanas estreia mais um episódio. Até breve!